Frente a Frente entrevista o economista e professor da UFRGS, Marcelo Portugal. Ele fala sobre a oscilação do dólar e as suas consequências na economia. Existem regiões ou setores que se beneficiam muito do dólar alto. Mas quando a gente olha a economia como um todo, qual é o efeito? De um lado, você vai ter inflação mais alta e, portanto, juros mais altos. Inflação mais alta corrói a renda das famílias, faz com que elas gastem menos no comércio, tá certo? E nos serviços. Frente a Frente, nesta terça, às 10 da noite. E também pela rádio FM Cultura 107,7.